E aí, nerds, beleza? Aqui quem fala é o Jean, sejam todos bem-vindos ao canal Releitura para mais um vídeo da série Como Montar o Seu PC Gamer. No vídeo de hoje vou mostrar um vídeo de unboxing das peças que meu sobrinho comprou pro PC dele, né? Ele escolheu esse kit aqui, ó, o Core i5-9400F e a placa-mãe da MSI-B365M Pro VH e também, né, um pente de memória de 8 GB. Você pode se perguntar, pô, já, mas esse kit não é ultrapassado, não tá velho já? Então, velho, foi o kit que ele conseguiu comprar, né, com o dinheiro dele mesmo. Tipo assim, primeira vez que ele consegue melhorar, né, fazer um upgrade no computador dele com o próprio dinheiro. Então, assim, eu vou mostrar pra vocês o unboxing, então, do processador, do Core i5, da placa-mãe, né, da memória que ele comprou, e mostrar o PC dele funcionando. Se você tem interesse nesse tipo de kit, né, um pouco mais antigo, saiba o seguinte: ele tinha um FX6300 com 8 GB de RAM, né, uma placa-mãe M3 mais ainda, antiga. Então, assim, esse upgrade aqui do FX6300 para um Core i5-9400F é brutal, velho. Você nem imagina, tipo, ele gosta de jogar CSGO. E no CSGO, o AMD FX roda, sei lá, 60, 80 FPS. Isso aqui roda 240 FPS. É uma diferença absurda, né? Ele ainda não conseguiu trocar a placa de vídeo, por motivos que vocês já imaginam, né? Que são os preços absurdos das placas de vídeo. Mas ele tá usando a GTX 960 dele e até hoje tá jogando de boa, né? Pelo menos os jogos que ele joga ainda é tranquilo. Então, se você tem interesse, né, nesse tipo de kit... Se você também é brasileiro, né, tá lascado aí, fica ligado aí, porque talvez esse tipo de kit aqui, Core i5 com a placa-mãe B365, pode ser, né, a solução aí dos seus problemas de gameplay, beleza? Então assiste até o final e bora lá ver o upgrade, né, o unboxing das peças do meu sobrinho. E um abraço e um beijo aí pro Dalisson. Galera, bora lá para mais um unboxing, dessa vez para a placa-mãe MSI B365M Pro VH Pro Series, né? Placa-mãe com chipset B365 da Intel, para processadores da linha Core, né? O Core i3, i5, i7, e aceita, né, as memórias Intel Optane, que ninguém usa essa porra, mas aceita. Do lado aqui, ó, a mesma coisa. Aqui tem aquelas mini letrinhas, ó. Agora aqui em 4K vocês podem até ler aí, ó. Aqui tá falando, né, o socket, ó, LGA1151. Tem dois slots DDR4, um PCI Express 16. Enfim, né, vou mostrar pra vocês, nem vou ficar lendo. Atrás da caixa fala que ela tem o slot de VGA com ferro, né, reforçando aquele Steel Armor da MSI. Audio Boost, que é a placa de som da placa-mãe, e aceita até 7.1, ninguém usa, né, só eu que uso isso. Core Boost, que isso aqui, na verdade, seria o quê? O chipset do processador tem os componentes reforçados, né, que entre outras coisas garantiria que o processador, que o núcleo do processador trabalhasse com mais folga. Na verdade, você sabe que isso não significa praticamente nada, né? E Turbo M2, que é o que? O slot M2 de PCI Express 3 de geração 3. A outra coisa é que essa placa-mãe já suporta os Intel de nona e de oitava geração, né? Então creio eu que ela já vem atualizada de fábrica. Pelo menos assim, o que fala na caixa parece que está atualizada de fábrica. Se ela não vier atualizada, aí a gente está lascado. Vamos abrir aqui. Tem que vir, bicho, não é possível. Se não vier, a gente se lascou. Vou tirar tudo aqui primeiro, para a gente ver com detalhes o que vem na caixa. Para variar, né? Um adesivo da MSI, que eu pessoalmente acho bonito. Um dragão, dá pra você botar no seu gabinete, quem curte adesivo. DVD de drivers, velho, que ninguém usa mais. Eu nem tenho DVD mais. Mas assim, eu te recomendo que entre no site da MSI e baixe os drivers atualizados. O espelho, que é simples, né? Olha lá, é aquele simples mesmo. É uma placa-mãe de entrada, assim, eu entendo. Aqui é o número de série e o parafuso M2. É só o parafuso M2 se você for usar um SSD NVMe. E aqui ensinando como instalar
a sua placa-mãe, né? Tem aqui o socket para Intel e para AMD, apesar de essa aqui ser para Intel. Eles fazem um manual só, né? E aqui aquele cartãozinho para você registrar seu produto e ter 3 anos de garantia. Bora olhar a placa-mãe aqui com detalhes. Eu vou tirar a caixa aqui e vamos ver só a placa-mãe. Até porque a placa-mãe é preta, senão a gente não consegue destacar. Começando com os conectores da parte de cima, aqui ela tem aquele conector, né, da placa-mãe de 12 volts que vai para o processador com 2 pinos. Sua fonte de alimentação tem que ter 2 pinos, né, para fazer os 8 aqui, os 8 conectores e alimentar bem o seu processador. Eu posso ligar só um? Não, velho. Se tem 8 é porque você vai ter que usar os 2 pinos, tá? Aqui ela tem os conectores SysFan, que é para você ligar uma ventoinha do gabinete, e CPU Fan para você ligar a ventoinha do processador. 2 slots de memória DDR4, creio eu que é até 2666. O conector de alimentação da própria placa-mãe, que é o ATX de 24 pinos, tá? Aqui é um USB 3.0, é 2 SATA 3 aqui em cima e mais 4 SATA 3 aqui embaixo, ó. Tudo são SATAs aqui, é o começando, ó, SATA 1 e 2, e aqui 3, 4, 5 e 6, beleza? Aqui é para dar um curto na bateria, né, se você precisar fazer a bateria parar de funcionar. Painel, porta com JSP, a porta TPM, USB 2.0, né, a 1 e a 2, que na verdade cada conector desse aqui aceita duas portas USB 2.0, então seria 1, 2, 3 e 4. FP2, esse JC1 aqui que eu não sei o que é, áudio frontal, beleza? Os slots PCI Express 16X para placa de vídeo e 2 PCI Express de 1X para placas, né, de expansão do seu computador. O socket do processador é o LGA1151 de 8ª e 9ª geração, que ele vem com essa proteçãozinha aqui que você tem que tirar quando for instalar o processador, né? Cuidado que nos processadores da Intel, se você colocar for colocar o processador e amassar esses pinos aqui, já era sua placa-mãe, viu? Aqui ao lado da placa-mãe, como é que ela é, né? Vai ficar atrás do seu PC. 2 USBs 2.0. Ainda tem o conector PS2 para teclado e mouse. E ele é híbrido, né? Aceita tanto teclado quanto mouse. Porta serial, que essa placa-mãe tem. Aqui é um HDMI. 4 USB 3.0. Placa de rede, gigabit. E placa de som, né? Padrão normal, né? Aquele verde, rosa e azul, que seria saída de som, entrada de som e microfone, beleza? Então tá aí a placa-mãe B365M Pro VH da MSI. É uma placa-mãe de entrada, né? Mas ela já tem algumas coisas que é interessante, por exemplo, o slot M2 para SSD NVMe. Tanto é que ela aceita o SSD NVMe de vários tamanhos, né? Desde aquele menorzinho até o maior. Dessa vez o unboxing do Core i5-9400F, também para socket LGA1151. Para quem acompanha o canal, viu que a gente já fez o unboxing do i3-9100F. Lembrando que essa linha F de processadores da Intel não tem vídeo embutido, tá? Então se você comprar um processador desse aqui, obrigatoriamente você tem que ter uma placa de vídeo no seu computador. Seja uma básica ou mais avançada, mas tem que ter uma placa de vídeo. Tanto é que ele já vem aqui escrito, ó, placa de vídeo, né, requerida. Esse é um processador de 9ª geração, né? Esse aqui, ó, já aparece aqui, dá pra gente ver. Deixa eu ver se ele já tá aberto. Tu já abriu isso aqui, Davi? Então, rompeu lá com a nossa faca Tramontina, lendária aqui no canal. Esse processador já vem com um cooler. Tá, um cooler box, é claro, aquele cooler box bem porcaria da Intel, né? Mas é melhor do que nada para usar. Vamos abrir ele aqui. Ó, vem com aquele manualzinho da Intel, né? Falando como é que você instala o processador, e vem com o adesivo Intel Core i5 de 9ª geração para você pregar aí no seu gabinete, se você quiser fazer aquela propaganda de graça para Intel, aí.
E aqui a caixa mesmo dele, que vem com o cooler, tá? Eu acho que esse cooler, inclusive, já vem com a pasta térmica pré-aplicada aí. Nem precisa de pasta térmica. Tá, vamos abrir ele aqui, porque isso aqui é uma engenharia cabulosa de papelão que dá trabalho. Olha lá, ele já vem com a pasta térmica pré-aplicada, o cooler. E é o cooler Borré da Intel de novo. A Intel nunca toma vergonha na cara, né? Ela manda esse cooler aqui, ó. Desde o soquete 775, bicho. Desde quando eu tinha o quê? Quando saiu o 775, eu tinha o quê? 15 anos? Desde esse tempo aí. Tempo. Eu já tô com 18. Entendeu? Esse cabelo branco é pintado. Então vamos ver o processador. Lembrando que o processador da Intel não tem pino. O pino fica na placa-mãe. Vou mostrar ele bem de perto aí pra vocês verem. Cadê? Ele é bem diferente dos processadores da AMD. E ele é menorzinho também. 9400F, lembrando que esse processador não tem vídeo embutido, viu? Se você for usar, compre uma placa de vídeo. Olha como ele é embaixo. Tá vendo que ele não tem pina, só as bolinhas, ó. Então, os pinos ficam na placa-mãe. Esse processador vai fazer parte desse kit aqui, ó. Da memória RAM GAMX D10 da XPG, que é a linha gamer da Data, né, para quem não sabe. Então vamos abrir ela aqui, de novo com a faca tramontina. O Dalisson, meu sobrinho, vai usar só um pente de memória. Se você puder, use dois. Melhor. Apesar desse processador aqui funcionar bem, tá? Só com um pente de memória. Mas hoje em dia é interessante você ter, né, dois pentes de memória e pelo menos 16 GB de RAM. Ó, eu esqueci de mostrar a caixa, mas tá aí, ó. GAMX D10, 8 GB, né, que é o tamanho da memória. 2666 MHz, PC 21300, para quem ainda chama assim. Essa memória aqui, se eu não me engano, tem garantia vitalícia, tá? Mas, se eu não me engano, você tem que registrar. Aqui é os times da memória, ó, série 16, 18 e 18. Para quem quer saber, quando você for colocar dois pentes de memória, é importante que você coloque dois pentes, né, o mais parecidos possíveis. Funciona se eu colocar um pente diferente? Funciona, mas não é bom não. Não é bom porque não porque não vai funcionar, mas é porque pode ser que você tenha mais trabalho na configuração, beleza? Então, vamos ver o pente de memória em si. Bem, pessoal, olha aí, ó, o pente de memória, ele tem um brilhozinho aqui, ó, no XPG. Ele tem um dissipador de calor, né? Como é que ele é atrás? Tem um adesivo, aquele adesivo que ninguém gosta. DDR4. Para quem não sabe, qual vai ser o kit? Core i5, 8 GB de RAM e mais a B365M da MSI. Beleza? Vou até instalar aqui, ó, o processador logo nela, para vocês já curtirem como é que se instala esse processador. Vem aqui nessa trava, puxa ela pro lado aqui, ó, e para cima, para ele levantar ali, ó, a proteção, ó, o escudo do processador. Aqui no processador, ó, tem dois buraquinhos aqui, ó. Tem dois buraquinhos aqui do lado, ó, aqui e aqui. Ó como minha unha tá suja. Até aqui não. Né? Então aqui na placa-mãe também vai ter, ó. Então aqui na placa-mãe também vai ter. Aí é só você casar uma ponta com a outra lá, ó. Encaixou aqui. Só solta ele, não precisa botar força. Baixa a trava, sem quebrar o processador, de preferência. E abaixa aqui, ó. Puxa pro lado. Só isso. O processador da Intel é só isso, viu? Você vai pegar o cooler, que já sujou minha mão. Cooler da Intel, adoro. Você vai pegar o cooler. Cooler da Intel, se eu não me engano, ele destrava pro lado aqui, é destravado. Já tem tanto tempo que eu não mexo com o processador da Intel que eu não sei, não lembro mais. Então eu vou botar ele aqui. Você vai colocar os quatro
esses quatro espacinhos dele aqui, ó, nesses buraquinhos da placa mãe, tá vendo que tem um buraquinho lá embaixo? Aí você vai fazer o seguinte, deixa eu dar um zoom menor. Você vai fazer o seguinte, vai rodar essa trava aqui pra fora, tá vendo? A seta vai ficar tipo apontando pra fora. Vai botar os dois dedos embaixo aqui, ó, assim, e aperta. Eu recomendo que você aperte isso aqui igual você aperta pneu de carro. Por exemplo, eu apertei esse, vou apertar esse agora, ó. Agora é esse. E por último esse. Deixa eu ver se foi, né? Porque sempre tem um que não vai direito. Ó, embaixo, agora ver se foi. Tem que ficar esse bilhotinho preto aqui, ó, no baianês. Bilhotinho. Tem que passar, ó, dessa parte, ó. Bilhotinho, cadê? Deixa eu dar um foco aqui. Foco em bilhotinho. Ó, bilhotinho passou. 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 Cadê? Bilhotinho. Passou, beleza? Só isso. E esse fiozão aí, Jean, o que é que eu faço? E o bambu? Então, você vai pegar esse fiozinho aqui e vai botar ele aqui, ó, no CPU fan. Eu tô achando que eu tô muito apertado pra cá pra fazer isso direto. Então eu vou tirar ele aqui. Só tem um jeito de instalar, beleza? Vai botar ele aqui, ó. Olha lá, ó. Aqui, né? Só que o burro tá botando ao contrário, é assim, burro. É o sistema antiburro, tá vendo? Foi burro e não deixou instalar errado. Então tá aí, ó, instalado. A memória, você pode instalar ela em qualquer slot desse aqui, tá? Mas se você for colocar, coloca no que for o A, né? É mais garantido. Então, vamos lá, o A é esse aqui, ó, pra mim. Aqui tem um lado certo de colocar, ó. Vê que fica diferente, ó, o buraco lá da memória, ó. Né? Tá vendo lá, ó? Essa trava aqui, ó. Então ela é assim, ó. Pode travar de volta. Tá aí, ó, instalado. Memória, XPG Gamix 10, D10. Processador. Tranquilo? Esse fio aqui, eu vou tirar ele daqui para não ficar aparecendo. Mas a instalação é essa. Agora o resto é a gente instalar no gabinete. Beleza? Então, é isso aí. Bem, pessoal, estamos aí com o kit instalado, Core i5-9400F, com a placa-mãe da MSI AB365M e 8GB de RAM da XPG. Como a gente tinha que dar vídeo, há uma GTX 960 de 2GB. O gargalo desgraçado aí na placa de vídeo. Mas assim, bonitinho o kit, velho. Ficou legal no gabinete preto, né, também. Tá lá no fundão. O gabinete do Darlison, ele é todo preto com marrom de sujeira, né, que o bicho não limpa nem a pau. Mas ficou bom, velho. O Windows tá tendo que instalar os dispositivos, né, porque a gente trocou a placa-mãe, trocou tudo. Vai ser um upgrade poderoso aí do FX6300 com 8GB DDR3. É, que não tinha nem USB 3.0, não tinha nada, pra esse kit da Intel de quinta geração. Então, assim, vai bem mais potente, né? Então é isso aí, coloca aí nos comentários o que, é que você achou, dá um like se você curtiu o upgrade aí do Darlison, e a gente se vê no próximo Releitura Nerd, beleza? Grande abraço, tchau!